Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Decidi começar esse vlog aqui agora pra compartilhar um pouco do meu sábado e do meu domingo com vocês. Hoje é dia 11 de dezembro, segunda-feira é aniversário da minha mãe. E aí, hoje, né, no sábado, ela decidiu fazer um churrasco lá pra comemorar. E aí eu vou compartilhar tudo com vocês. E a gente vai receber uma visita muito especial também. A Jujuba vai vir aqui. Ela deve estar quase chegando, inclusive, aqui o Naí, porque ela quer conhecer o Bielzinho, né? Então, estamos muito feliz, porque logo logo ela chega aí também. Como vocês viram, lavei e finalizei o cabelo. Nossa, eu mais fiz isso, nem tanto porque eu tava precisando lavar e finalizar o cabelo, mas por causa do calor, sabe? Pra dar uma refrescada. Coloquei um look também bem fresquinho, um vestidinho fresquinho. Fiz uma maquiagem básica. E é isso, agora nós vamos lá pra minha mãe. Bielzinho tá dormindo. Gente, ele tá num soninho tão bom. Tá num soninho, não dá pra ver, né? Eu mostrei que nem deu pra ver. Enfim, ele tá num soninho muito bom, mas já deu pra ele dormir bem. Agora são 10h24, ele tá dormindo desde umas... não lembro. Mas acho que desde umas 9 horas, umas 8h40 por aí. Então vou pegar ele e nós vamos. Olha só quem chegou aqui. Eu tô com essa tia muito estranha, essa tia. Nossa, eu gostei. Eu tô com calor, gente. Nossa, vocês trouxeram calor aqui. Porque o Naime é quente, né? Imagina. Ele tá com sono. Eu tô chocada do meu pai. Coisa. Meu dedinho. Meu dedinho que é. Mas a orelha é minha. Rapadão. Eu quero ficar nesse churrasco até o final. Inimigo do fim. Inimigo do Minha mãe é a Virgem Maria, ela que agora nasceu. Minha mãe. Chegamos em casa. Gente, minha maquiagem tá toda derretida. Eu acho que hoje foi um dos dias mais quentes de Unaí. Porque ele tá rindo. Ani, tá muito risonho. Acabamos de chegar lá da casa da minha mãe. A gente ficou lá até agora. A Ju e o Júnior foram embora agora. Foi muito legal, gente, receber eles aqui. E agora estamos aqui com esse monte de caixas. Como vocês viram, tem uma baguncinha aqui. Porque a maioria dos recebidos das coisas chegam lá na casa da minha mãe ainda. Que eu acho mais prático entregar lá. Porque lá sempre tem gente. Aqui nem sempre tem. Então, eu continuo mantendo o endereço de lá. E aí a gente foi, trouxe algumas coisas que chegaram e vamos abrir. Primeiro recebido pago. Caixas organizadoras. Lembra, gente, que eu falei com vocês? É muita caixa que eu ia comprar umas caixas. Comprei. E vamos organizar essa casa. Gente, olha só que legal. Chegou aqui dessa marca Mom Baby. Gabriel tá aqui mamando, Bielzinho. E o Gabriel, o pai, tá aqui abrindo pra gente. Ai, gente, que legal. É uma bomba 2 em 1. Depois eu vou testar. E aí, se eu for usando, eu posso compartilhar com vocês. Olha só. E um bichinho também pro Bielzinho. Um elefantinho. Ele tem vários desses bichinhos. Ai, fofinho. Amei, obrigada. Ó, chegou aqui esse kit da Lancôme. Vieram essas duas caixas. Aqui eu imagino que deve estar esses 3 produtos. Aqui eu não sei. Depois eu vou abrir e mostro pra vocês. Ou por aqui ou lá no Instagram. Mas tô curiosa. Amo os kits da Lancôme. Essa aqui, eu tô curiosa. Aquela ali eu nem mostrei, gente, porque é um presente que a gente comprou. Brasil Paralelo, especial de Natal. Tô curiosa. Uau! Ah, é aquele porta 6, o vinho. Nossa, bem, foi justo o que você falou, que gostou. Uhum. Lembra? Que eu te dei, acho que foi de aniversário. Você falou, nossa, eu gostei. Esse dia a gente tava comentando. Amei!
Gente, que legal. Nossa, muito bacana. Ano passado a gente assistiu o especial de Natal na Lua de Mel, lembra? A gente tava na Lua de Mel. Amamos, muito obrigada, Brasil Paralelo. Demais. Banhozinho tomado. Tô fresquinho. Agora vamos vestir roupa, né? Gente, tava aqui organizando as bagunças e deixa eu aproveitar pra dar uma dica pra vocês. Atenção, mamães, uma dica. Só que agora, na verdade, não sei se a dica vai valer tanto a pena assim, né? Porque foi uma dica da Black Friday. A Black Friday já passou. Esse daqui é o carrinho do prédio que a gente pega pra subir as coisas, trazer compras e tudo mais. Daí o Gabriel vai descer com as caixas, né? Com lixo. Mas enfim, o que eu ia falar, a dica é a seguinte. É uma coisa que apareceu pra mim nesses anúncios e aí eu entrei no site e gostei. Que são essas roupinhas aqui, ó. Esses conjuntinhos, tá vendo? De bebê. Com o body de manguinha curta e o shortinho. O bielzinho... Nossa, mas parece que tá muito pequeno. Mas acho que serve, ó, porque é chique. Vai servir, mas vai ter que usar logo. O tamanho P deles é bem pequenininho. Mas vai servir, tranquilo. Mas enfim, aí eu gostei bastante porque é um kit com 5 conjuntinhos desse, ó. Ele já tinha um azul marinho, não dessa loja, de outra loja, da loja Criança do Meu Jeito, que é muito boa também. Mas aí eu gostei desse estilo de conjunto e apareceu pra mim esses aqui nos anúncios, da loja Ropec. E aí o kitzinho com 5 conjuntinhos, ó, o azulzinho bebê, amarelo, branco, cinza e esse verde aqui, saiu por R$59,90. Eu fiquei chocada. Muito barato. Eu achei, né? Eu achei que compensou bastante, porque eu nunca tinha encontrado desse preço em outras lojas. Ó, é muito fofinho. Então eu achei que compensou bastante, porque agora no calor usa bastante esses conjuntinhos, né? Então fica aí a dica. Como eu falei, né? Já passou a Black Friday, mas eu imagino que mesmo fora da promoção, os preços nessa loja devem compensar. Aí eu comprei também, nessa mesma loja, Ropec. Eu achei isso aqui muito lindo. Esse macacãozinho de zíper, ó, preto. Achei muito, muito lindo. Ele é tipo um tecido de moletomzinho. É bem gostoso pra dormir. E esse outro igualzinho, só que azul escuro, azul marinho. Achei muito fofo. Achei que compensou bastante. Então fica aí uma dica pra vocês, né? Agora eu vou continuar organizando essa bagunça aqui dos recebidos das caixas. Gente, eu mostrei melhor o kit da Lancôme lá no Instagram, mas eu não tô tendo maturidade pra esse mini La Vie Belle. Eu nunca tinha visto essa miniatura. Olha só que charme. Olha aqui a diferença de tamanho. Muito fofo. Perfeito pra levar na bolsa, pra levar em viagem. Amei. Um luxo. Enquanto o sanduíche não chega, nós já abrimos o kit do Brasil Paralelo. Ah não, que gracinha. Mini torradinhas, olha, gente. Ah, essa é de morango, olha. Gente, vê um kit. Thank you.
Oi, gente. Bom, só fui gravando umas ceninhas aí, né? Mas ontem, depois daquela hora que eu organizei ali a sala, meus sogros, minhas cunhadas e concunhados vieram pra cá, a gente comeu sanduíche. Hoje de manhã a gente foi à missa, depois a gente foi pra casa dos meus sogros também pra almoçar. Um franguinho caipira, que tá uma delícia. E hoje é nosso aniversário de casamento. Estamos fazendo 1 ano de casados. Gente, como passou rápido. Nossa, passou muito rápido. Que ano feliz. Como vocês viram, a gente comprou essa torta de sorvete. A gente decidiu, assim, comprar lá na hora mesmo. Tava todo mundo querendo um doce, uma sobremesa. Eu falei, vamos comprar uma torta de sorvete. Aí a gente cantou uns parabéns lá. E é isso, agora à tarde, ficamos aqui. Eu li um pouco, postei algumas coisas no Instagram, organizei algumas coisas ali no escritório. E agora eu vou tomar um banho, porque a gente vai sair pra jantar. Só nós dois, primeira vez que a gente faz isso, depois que o Bielzinho nasceu. E aí ele vai ficar lá na minha mãe. É isso, vou tomar um banho aqui, me ajeitar. E ele tá dormindo, ele dormiu muito durante a tarde. Já tem um bom tempo, acho que mais de 3 horas que ele tá dormindo. Ele foi dormir umas 3, já são quase 6:30. Então ele dormiu bastante agora à tarde. É bom que ele vai pra lá bem descansadinho. Aí fica bem bonzinho. Gente, acabei de usar aqui a bomba extratora de leite que eu comentei com vocês ontem, né? Que chegou de recebidos e eu gostei muito. Super prática, porque dá pra colocar nos dois peitos ao mesmo tempo. Eu acabei de tirar mais ou menos 150ml em 6 minutos. Gente, foi muito rápido, porque como vai, né, os dois ao mesmo tempo, é bem mais rápido e prático. Eu gostei. E o legal também é que isso daqui, ó, é só você carregar e não precisa colocar na tomada enquanto você tá usando, sabe? Se tiver carregada. É isso, gostei. A marca é essa aqui, ó. Aí a gente já colocou numa mamadeirinha, colocamos na geladeira e aí na hora de sair a gente leva. Isso aqui é ouro líquido. Olhem com quem estou agora. Gente, jantamos. Já pegamos o Bielzinho lá na minha mãe. Deu tudo certo. Ele se comportou bem. Minha mãe falou que ele nem chorou. Ficou bonzinho lá. Deu tudo certo. Tava uma delícia. A gente comeu um prato muito gostoso. Tava muito bom. E agora eu tô aqui dando mamar. E é isso, gente. Esse vlog vai ficando por aqui. Várias coisas diferentes, né, nesse vlog. Mas eu amei compartilhar um pouco do nosso final de semana, né, do sábado e do domingo. Me contem aqui o que vocês mais gostaram. Já tô com sono. Tô meio mole já. Foi um final de semana maravilhoso, descansamos muito, nos divertimos muito. E é isso, gente. Vai ficando por aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!